Todo dia, seu Marco Antônio faz a mesma coisa. Varre de hora em hora a frente da loja. A briga contra o vento parece praticamente em vão, mas ele insiste porque considera uma das poucas saídas para tentar diminuir os prejuízos causados pela poeira. O móvel com som pintado, que é o chamado laqueado, quando o tintor termina de aplicar a demão de tinta, um pouco de minuto é para a madeira estar lisa, só que ela fica áspera, entendeu? Devido à poeira, que é muito grande. A poeirada expulsou os feirantes do Jardim Tropical. A estrutura antiga agora só acumula sujeira. Esta senhora que montou um restaurante sabe bem a dificuldade de trabalhar com comida em um ambiente tão ruim. Os pessoal estão almoçando, eu estou jogando água. Tá entendendo? Jogando água na poeira para eles poderem almoçar. Além da poeirada, ao longo de toda a Avenida Paraíso, os buracos incomodam os condutores. Este veículo invadiu a contramão para evitar um trecho onde os carros passam com dificuldade. Este mototaxista sente no bolso os prejuízos da falta de infraestrutura. Nosso trabalho, tanto o trajeto de ida como de volta, não tem condições da gente trabalhar de uma forma, digo assim, de fornecer um trabalho de qualidade para os próprios moradores daqui do bairro. E faz tempo que a situação está assim. Em contrapartida, segundo a população, a Prefeitura de São José de Ribamar não tem dado resposta às solicitações. As autoridades não aparecem aqui, só aparece tempo de eleição e as eleições sabiam aí, parece que eles não se importam com ninguém mesmo. Seu José vai trabalhar todos os dias de bicicleta. Antes de chegar no serviço, já fica todo sujo. É rotina, é chinelo, é roupa, é tudo. Nas ruas adjacentes, o problema é o mesmo e às vezes ainda piora. Aqui na Rua Carolina, olha, o esgoto escorre na frente das casas e forma esse lamaçal que ameaça a saúde dos moradores. As crianças são as que mais sofrem. Prejudica, ó, a menina, estão tudo cheio de ferida aqui. Hoje mesmo a mãe dela já foi para o UPA para marcar consulta, para ela se puder marcar, ver que tipo de bactéria é essa que tem. Mas os adultos também sentem. Dona Ana Maria até usa um paninho para conseguir respirar melhor. Mesmo assim, não conseguiu escapar. Eu tenho problema de sinusite, né? Aí eu já boto esse paninho aqui, que eu não achei um lenço, né?